por ele, essa lateral aqui? Não, onde está o carregador? Dentro do porta-malas. Aonde, né? Tomar todo o procedimento. Aí, ó. Fazer conta que eu vou te dar a instrução. Só que o pai de conta já ficou gravado, né? Ah? Só que o pai de conta já ficou gravado. Já, tá gravando? Tá, nem da hora que eu gostei.